Eu sou José Pinho, estamos em La Caseta de Ler Devagar, que é zona livraria de Lisboa, que está em LX Factory, na zona industrial, e esta livraria tem a particularidade que é uma livraria de fundos editoriais. Nós temos cerca de 70 mil livros e um pouco mais de 40 mil títulos, que quer dizer mais títulos que todas as livrarias de Portugal juntas. Depois, Ler Devagar ha feito uma proposta em Óbidos, que está a uns 80 km de Lisboa, para ser em Óbidos uma cidade do livro, igual que na Espanha e Uruguaia, igual, mesmo tipo. E em Óbidos temos 9 livrarias, todas muito belas. A Ler Devagar de Lisboa ha sido considerada uma das mais belas do mundo. E estas livrarias de Óbidos seguem desenvolvendo e seguimos abrindo outras, e neste momento há 14. Não todas da Ler Devagar, mas há 14 livrarias. E estamos fazendo festivais literários em Óbidos que acompanham a apertura das livrarias. Óbidos é uma vila medieval muito pequena. El interior de las murallas tiene 62 habitantes, el municipio unos 12 mil, pero los visitantes son más de 2 millones y medio. Entonces, tenemos libros en inglés, libros en francés, libros en español pocos, a partir de ahora vamos a tener más, y libros en italiano también, y libros en alemán. E a presença de Ler Devagar aqui ha sido porque a Embaixada de Portugal, em Madrid, nos ha pedido um apoio em uma parte da programação cultural. E então, como nas primeiras conversações que hemos tido com eles, nos han dicho que esta Feria de Livro, que era muito importante, uma das mais importantes de Europa, e que tem miles e miles e miles de visitantes, 2 milhões e algo, me havia dito, e que Portugal havia sido, por lá primeira vez, e esta lá primeira vez é muito significativo, ao final de 70 anos, ou 70 e pouco, é o país invitado. Então eu pensado que seria uma boa oportunidade de vir com a livraria Ler Devagar aqui, acompanhando a representação de Portugal, que tem na caseta aqui ao lado, e tem o pavilhão de Portugal, e tem o pavilhão infantil, e vir com os livros. Com os livros, tentar ter todos os livros mais recentes, dos últimos 15 anos ou 20, provavelmente os outros estão agotados, ter todos os livros de autores portugueses e lusófonos em na mesma caseta. Depois me ha dado conta que não havia muitos. Então, havia muitos escritores que não estavam traduzidos e muitos títulos de escritores traduzidos, uns outros que não estavam também. Então, pensamos trazer aqui, a parte e, además, os livros em espanhol, também livros de autores portugueses que deveriam estar traduzidos e que não estão, todavia. E os temos deste lado. A maior parte dos livros temos em português. E esta ha sido a experiência. A outra consequência desta é que isto tem um custo muito elevado. Venir aqui, muito, muito elevado, e o transporte dos livros é caro, e então o que pensava eu era levar a Portugal os livros em espanhol, para colocar em Óbidos, em Ferran e em Lisboa, e deixar aqui nas livrarias de Espanha, vou ver quais, os livros que há trazido em português. Esta é a ideia. A ideia final é aproximar os dois países que estão muito próximos, pero as literaturas não tanto, não são conhecidos lá e não são conhecidos acá. Os espanhóis são pouco conhecidos, só para poucos espanhóis são conhecidos em Portugal, poucos portugueses são conhecidos em Espanha. Esta ha sido a ideia.